Senhoras e senhores, sejam todos muito bem-vindos à quinta cerimônia dos pares do Are You The One Brasil. Na cerimônia dos pares de hoje, são as mulheres que escolhem os seus prometidos. E a dama que vai dar o start é você, Alice. Vem pra cá, por favor. É útil ou agradável? Então chama ele pra gente saber quem é. É produto internacional. Vem, Franco. O único internacional aqui é o Franco. Então vamos lá, registrem-se, por favor. Boa, registrados, o primeiro casal. Boa sorte. E Cindy, vem pra cá, por favor. Negão. Negão. Registrados, boa sorte. É a escolha antiga. Então vai lá, chama quem é. Rafa. Rafa, vem pra cá, por favor. Boa sorte, registrados. Beta, vem pra cá, por favor. Quem é o seu par ideal? Nosso querido advogado, Dr. Laporte. Esse é um cara, assim, boa. Boa. Registrados. E aí, é uma escolha nova? É uma escolha antiga? Escolha bem antiga. Bem antiga? Popozão. Registradíssimos. Isso é possível, né? Da minha prima, Felipe. Felipe. Registrados, boa sorte. É uma escolha nova, uma escolha antiga. É uma escolha antiga, uma das minhas escolhas. E o Alex. É o teu prometido. É. Então, Alex, por favor, vem pra cá. Registrados, boa sorte. Fernanda Raja, por favor. É o Jesus. É o Jesus. Registrados, boa sorte. Valeu, gente, boa noite. Júlia, conta pra gente que mentira. Vem pra cá, Raulinho, vem pra cá. Registrados, boa sorte. E o número de pares ideais é... 5 Vocês têm mais 5 chances, então vocês estão literalmente no meio do caminho. Boa sorte.